tudo bem? Voltamos aqui com vocês com o rifle 7122 Magnum da CBC. Esse aqui é o lançamento da CBC, estava pedindo para fazer um vídeo dele. Esse aqui ele é com coroinha de polímero, mas tem ele na coroinha de madeira também. Ele vem com trava de gatilho, né? Tem dois, trava no gatilho e trava de gatilho, e vem com dois carregadores e com uma travinha de segurança, tá galera? Valeu!